to the United States of America. From BC. I went to Alaska and driving back. Vehicle trailer yours? Yes. Pick up anything while you're in Canada? In Canada no. Any firearms ammunition? No. Okay. Alright, thank you. Whoops. Yay, Viva America! Take the second right to stay on US 95 South. Perguntou só as coisas básicas, muito rápido, mas a fila estava muito longa. Ela perguntou se eu tinha arma e se tinha comprado alguma coisa no Canadá. Não, né? Então, dá logo, tá? Bom dia. Então, vambora. Ei, Viva Norte, chegamos no USA. Aventureiros, de volta aqui nos Estados Unidos da América do Norte. Saí de Idaho. Idaho é um estado muito conservador, dá até medo de entrar lá com carro com placa de Oregon para não ser apedrejado. Estou aqui já em retorno para casa. Esse aqui é um Thousand Trails, que é a coisa mais engraçada. Eu já fiquei aqui 4 anos atrás, uma vez só, que é meio fora de caminho. É um COA. COA é um grupo de campismo também, super caro, não tem muito desconto nas estadias, mas é um clube muito popular que tem espalhado nos Estados Unidos inteiro. E é junto com o Thousand Trails, que é coisa engraçada. Então se você está no Thousand Trails, você fica desse lado. Se você está no COA, você fica desse lado. É estranho, por que fizeram essa combinação? Eu acho que o lote, deixa eu lembrar, acho que me explicaram uma vez, que o lote do Thousand Trails era muito grande, que tinha dois lados. Então resolveram repartir. Você me lembra, atrativo, tem um laguinho ali que você pode pescar. É bem grande isso aqui, mas tem um laguinho ali que você pode pescar e não precisa licença. E daí, é claro, tem o clubhouse. E eu lembro quando eu vim aqui, eu lembro por que eu lembro. Porque só tinha duas pessoas, era uma época fora de época, acampando. Rodei todo o parque, só tinha eu e outro cara. Não tinha mais ninguém, coisa mais esquisita. Agora, como é sexta-feira... Já vi, tem uma fila, uma fila para entrar aqui. Tô vendo que negócio vai deixar uma baia legal, né? Porque aqui você não escolhe a baia, você vai na que tá disponível. Então vamos ver o que eu acho por aí. Tem que proteger do sol porque vai ficar quente esses dias aí. Vão ser 3 dias. Foi aqui. Diferente, foi o Thousand Trails que comprou o COA. E daí, por exemplo, se tem gente que precisa ficar num lugar pago, por alguma razão, daí fica desse lado. Entendi. E eu tenho que continuar por ali. Ixi, agora. Que é tão grande que a gente fica um pouco perdido. Daí tem aqui uma vendinha. Daí também tem lá pra cima. Tem o centro comunitário. Ela falou que eu posso pescar aí 2 peixes por dia ou pescar e soltar o dia inteiro se quiser. Bonito, né? Vamos ver se tá. As crianças já voltaram nas aulas, né? Então, esse fim de semana aí, quem sabe, acho que só vai ter adulto e algumas crianças aí, quem sabe.
Newport é uma cidade sede do condado de Pedoreille, Washington, Estados Unidos. A população era de 2.114 no censo de 2020. O resort oferece muitas atividades para todos, incluindo pesca de robalo de boca grande, passeios de barco a remo ou relaxar à beira da piscina. O popular parque temático Silverwood, nas proximidades, proporciona um dia divertido. Teve incidentes ou muitas perguntas ou revistas. Eles só perguntaram se tinha arma, de onde que eu estava vindo e se tinha comprado alguma coisa no Canadá, praticamente. Então, a fila estava longa, eu nunca tinha passado nessa fronteira de Idaho. Então foi tudo bem, tudo legal. Um pouco de déjà vu aqui, porque eu fiquei aqui uma vez e aconteceu a mesma coisa. Eu não sei por que esse lugar fica tão vazio. Hoje é sexta-feira, não, hoje é sábado. Cheguei ontem sexta, né? Quando você acha que vai chegar todo mundo, vai encher aqui o parque. Mas olha, só tem uma meia dúzia de gato pingado. Aqui obviamente é gigantesco. Esse aqui é um parque diferenciado que ele compartilha com outro sistema que chama COA. Eu vou descer ali embaixo. Bom, descer ali para cima fica difícil. E daí eu vou mostrar para vocês. Mas tá quente. Infelizmente o ar-condicionado do Little Max não está funcionando. Ele liga o vento, mas não liga o refrigerador. Então, mas já estou marcando lá para consertar a hora que chegar, que está na garantia. Senão, teria que pagar uma pequena nota, fortuna, para trocar. Então, vamos caminhar, mostrar para vocês o resto do parque aqui. E aqui é tão grande que tem até nome na rua. Ontem me perdi tentando achar aqui em casa. Uai, tô gravando aqui para lembrar, porque senão eu me perdi. Fiquei dando umas 5 voltas aqui no campo inteiro até achar essa rua para me subir. Para minha casinha. Até achar essa rua para me subir. Para minha casinha. Então as baias são bem arborizadas. Então para essa época de calor aqui é ideal. Para época de chuva acho que não é legal, porque daí você precisa ter um pouco de sol para esquentar a tua casinha. Tem uma seção inteira que está fechada por causa de problema de água. Tem um banheiro ali que fica bem atrás da onde eu estou. Então é dá uns 20 passos eu estou no banheiro, porque não tem esgoto. As baias são todas com energia e água, mas nenhuma tem esgoto. Então é bom, vou lá tomar aquele banho de 2 horas, sem precisar me preocupar em encher meu tanque. Então aqui é bem, você chama Little Diamond Lake, porque tem um laguinho lá, um diamante. Tem um laguinho que é o centro, né, desse parque, onde se pode pescar, também não precisa nem de licença. Pode pegar 2 peixes por dia, ou se não, pescar o dia inteiro, ficar pescando. Aquela introdução básica que faz tempo que eu não faço. Meu nome é Walter, estou numa viagem retornando, essa viagem retornando do Alasca. Eu saí dia 17 de junho, hoje é 18 de agosto. Então fazem já 2 meses que eu estou na estrada. E depois desse camping eu vou em mais um, que fica mais perto de casa, ainda em Washington. E daí lá é deserto, então fico meio preocupado já pensando no calor, que eu já vi como é que vai estar a temperatura por lá. Mas todos eles têm um chalé, que é compartilhado, não um chalé, uma área de recreação que é compartilhada, então se ficar muito quente daí eu fico vou me esconder por lá. Até chegar o horário de voltar para casa. Eu sou um professor aposentado da faculdade, dava aulas de ciência da computação. 2020 foi quando eu me aposentei.
Daí em 2019 foi quando comprei o meu primeiro trailer para experimentar essa vida semi-nômade, muito bacana. Gostei, e por isso que eu tô praticamente 6, 7 meses do ano na estrada. A senhora Little Max é o nome do meu trailer, ela me acompanha em algumas viagens, mas só quando é mais curta, e as outras eu tenho que fazer solo. Nessa subida para o Alasca fui com meu cunhado, e agora volto e fiz sozinho. Estou lecionando, estou dando uma aula, que chama aula, né? No Brasil se chama cadeira, para ter uma graninha extra para torrar na gasolina. Daí eu não me sinto culpado de estar usando o dinheiro da aposentadoria em viagens. Então essa é a minha rotina. Durante o ano inteiro praticamente, dou uma aulinha, às vezes me ocupo aí umas 4, 5 horas por semana, e uma aula online. Então daí dá para fazer essas viagens, e mesmo que eu fique uns 2 dias aí sem internet, não tem problema. Eu tô vendo o ar-condicionado de todo mundo, realmente está quente se você estiver no sol. Eu escolhi aquela baia lá, que por coincidência foi a mesma que eu escolhi há 4 anos atrás, que lá é bem cercado por árvore, então ficou um pouquinho mais protegido do sol. Então tem toda aquela área ali que eu mostrei, mais um monte de ruas ali. Daí tem essa parte de baixo, que aqui já dá para ter uma ideia, né? Toda aquela área ali é desse outro parque, clube de campismo, que chama COA. É um clube onde se encontra campings praticamente nos Estados Unidos inteiro. Você pode ser membro, mas você só tem um desconto de 10%. E daí se você ficar tipo assim, 10 vezes, ganha um dia de graça. Mas é um tipo de sistema que é bem caro. E é mais para pessoas aí que viajam tipo fim de semana. E tem no Parque Yellowstone, tem em vários locais legal, eles têm o parque deles, só que é bem caro. Então eu nunca fui membro. No COA acho que nunca fiquei, porque todos os lugares que eu ia eram lugares onde é que ficava perto de algum parque e era muito caro. Então daí acabava ficando em outro lugar. Toda aquela parte ali pro tal do COA, lá pra cima, lá pra cima, lá pra cima, lá pra cima, esses aqui embaixo, e depois da onde que eu vim ali subir, lá faz parte do Thousand Trails. E a mulher me explicou que o Thousand Trails comprou o COA e tá comprando outros clubes para aumentar o patrimônio deles, só que eles separaram, não juntaram, né, o nome, né, porque o COA é um nome famoso. Então se começar a chamar Thousand Trails, ninguém vai entender por quê. E daí eles têm um sistema diferenciado, né? Que é o Thousand Trails é um campismo que você assina, faz o seu membership, você se associa como se fosse um clube de campo. E esse COA não dá é pra ver, né? Que aqui é um espaço gigantesco. Tem até, ó, campo aqui de campo de beisebol. Tem o que a gente chama o Disc Golf. E alguns Thousand Trails que eu já fui tem isso aqui. Então o Disc Golf você usa o frisbee, e daí você acerta nessas goleiras, né? De bem longe. Daí acerta aqui, ela cai, daí você marca seus pontos. E tem, elas são espalhadas uma bem distante da outra, uma lá, outra lá na ponta. E daí você faz o circuito. Então esse é um dos esportes praticados aqui. Tem outros Thousand Trails que eles têm campo de tênis. Um que a gente chama, bom, o equivalente seria frescobol. Tem campo de basquete, de vôlei. Cada um é um pouco diferenciado do outro. Então esse COA, por exemplo, você não pode morar nele permanente. Permanente não. Tipo assim, 2 meses, 3 meses. É um clube onde você acampa só fim de semana, no máximo 14 dias. E o Thousand Trails você pode, quando você se associa, tem um plano que você pode ficar até 20 dias. Tem piscina, a maioria delas são aquecidas. Essa aqui acho que não é. É um pouquinho, depois eu coloquei a mão ontem. E outros lugares elas são internas, aquecidas. Então se você está acampando no outono, no inverno, não dá para usar externa, você vai para dentro. E tem sauna ali também. Que hoje o pessoal realmente tirou o dia para passear e vim aqui no lago. Então esse lago aqui é particular, né? Parte aqui do Thousand Trails barra COA. Aí um dos atrativos aqui, esse lago, você traz seu caiaque, teu paddleboard, você fica passeando no lago aqui, traz sua marmita e come tua marmita aqui. E hoje tá cheio, ontem só tinha um carro aqui. E obviamente segunda-feira daí já vaza todo mundo, não vai ter mais ninguém.
E daí no meio dessa floresta toda aí, daí tem caminhadas para fazer, se você quiser. Então é um lugar muito gostoso, mas o tempo tem que estar agradável, né? Porque chuva e isso aqui não combina. Daí aqui tem a área de em comum, que a gente pode usar a internet, ver televisão. Costuma sempre estar vazio, mas tem a mesa de ping-pong, futebol, às vezes tem alguns eventos aqui, daí bingo, ou eventos que onde tem comida sentei também. Aqui. Eu sentei aqui, o silêncio, dormi. Eu dormi sem querer. Acordei assustado. Oh, esse aqui, ó, por exemplo, esse Coá, Thousand Trades, eles também têm chalés, né, que você pode alugar, que é, obviamente, bem mais carinho. Ai, ai, eu dormi. E aqui também, nessa área, sempre tem um monte de brinquedo, quebra-cabeça, daí tem xadrez, tem daí televisão, costuma ter um computador que você pode usar também. E por alguma razão, obviamente, por causa do tempo, às vezes a pessoa fica lá fora, passeando, brincando, e também dentro dos seus RVs. É bem difícil de ver gente aqui nessas áreas. Como eu disse, eles preparam algumas atividades para as crianças. Perguntei para a menina ali, estão fazendo um scavenger hunt. O que seria scavenger hunt? Procurar coisas, né? Caça tesouros. E aí, viajantes aventureiros, beleza? Hoje já é dia de partida. Aqui, como eu disse, era um lugar mais para repouso, descanso. Teve um dia que eu nem saí daqui, só fui fazer uma caminhada aqui perto, daí fui ali no lago ali perto. Ó, esse barulho que vocês ouvem, você acha que é passarinho, né? Não é não, é esquilo. Tem uma imensidão de variedades de esquilo aqui. E também abelha. E à noite, às vezes, o pernilongo aparece para encher o saco também. Então, minha próxima cidade vai ser Quincy, em Washington. A última parada antes de chegar em casa. Você vai ver que legal que é a diferença de geografia de um lugar para outro. Aqui você está vendo, lembre, bem arborizado, a região toda aqui com lagos, arborizado e tal. E esse lugar que eu vou agora é deserto. É um outro parque do Thousand Trails, tem só 100 baias, mas é um lugar bacana que fica na beira do Rio Columbia. E lá tem umas estruturas geológicas muito bacana para conhecer. Eu já fui lá uma vez, então ver o déjà vu, lembrar das coisas. E fazer só esse passeio lá para conhecer esses morros lá de pedra, mostrar para vocês. Então vamos embora. In a quarter mile, sharp left onto Boundary Road. Check out John's story. Molly was the fiance of a friend whom they had met through this workshop.
Colômbia. E o camping é bem morro aqui, tendo essa vista. Ai, ai. Perigo da estrada aqui, se o cara tá bêbado, que ele vai direto lá pra baixo. Olha a vista deste lugar. Déjà vu. 3 anos atrás. Déjà vu. Tá bacana aí pra nós debaixo de uma árvore. Tá bom que agora está nublado, né? Mas amanhã vai saber. Tarde da mulher ajudar. Né? Vai, entra aí, pega a vaga que você quiser. Tem todos, tem, só tem 100 baias aqui, né? Então é um lugar onde a gente tem que procurar legal, porque pode ser que tá ocupado, só falou para não pegar a baia onde é que tá falando barracas. Vamos ver o que a gente acha, né? Espero que ache um com árvore perto. Boa tarde, viajantes, aventureiros. Eu cheguei no meu último lugar, né? Que eu vou ficar para acampar até chegar em casa. Aqui é um lugar super legal, só que bem, mas bem fora do caminho para todo mundo. Essa área aqui se chama Crescent Bar. É uma região onde é que é um resort, onde é que tem vários tipos de negócios, né? De comércio. Tem ali casas para aposentados, tem hotéis, acho que ali tem um campo de golfe. E inclusive aqui tem o Thousand Trails, que chama Crescent Bar. E fica à beira do rio Columbia, aquele rio que vocês já devem ter visto, que tem aquela cachoeira do North Noma Falls. Então ela vai daqui até lá em Oregon, cortando os dois estados, separando os dois estados de Oregon e Washington. Então aqui tem vários passeios para barco, tem uma mini marina ali, fica rodeado dessas montanhas maravilhosas, só que aqui é deserto. E por sorte eu marquei, né, já quase 2 meses atrás, que eu ia ficar aqui na volta, e eu sempre fico na esperança que o tempo esteja mais agradável. Então está suportável, apesar de não ter o meu ar-condicionado. Não é um dos maiores Thousand Trails que tem, esse aqui só tem 100 baias. Eu achei um lugarzinho legal para ficar aqui, que fica do lado do centro de atividades. Daí tem mesa de pimbolim, tem mesa de tênis. E daí então, se eu precisar me esconder aqui, nunca tem ninguém. Sempre tá vazio, tem televisão, tudo, fresquinho com ar-condicionado ligado. Então se tá muito quente lá no trailer, eu venho me esconder aqui. Então, mas tem um passeio aqui que eu quero fazer de novo, que eu já vim aqui uma vez. É um lugar onde as pessoas fazem escaladas. É tipo uma montanha. Vamos fazer uma montanha. Onde é que tem umas pedras que parecem uma... aquele piano, órgão. Aqueles tubos de órgão. Tem bem aquela estrutura diferente, engraçada. Interessante, né? Vou falar assim. Os milionários moram ali em cima, né? Que quer ter vista pro rio. Então tem várias mansões lá para cima. E como é um resort, né? Tem alguns restaurantes. Tudo de... aqui também tem piscina, tem um hot tub, ou seja, tem tudo que a gente precisa, né? Todas as baias têm o full hookup, que é água, energia e esgoto. Então eu posso ficar aqui quase que eternamente, se meu ar-condicionado estivesse funcionando. Porque daí eu posso tomar banho à vontade, soltar minha água aí, sem problema algum. Então vamos sair para passear um pouco. E tem os gigantes aí, né? Meu Deus do céu, como é que consegue? E daí tem gente que vem com barco. Tem bastante atividades aqui, mas ao ar livre. Estava pensando em ainda pegar mais uma placa para a minha coleção. Daí eu procurei na internet o que tem aqui perto, que seria o que a gente chama junkyard, wrecking yard, salvage yard. Tem 500 mil nomes para esse mesmo lugar. Daí eu achei esse aqui, que era bem no caminho de eu ir lá para o lugar onde é que eu estava, que eu vou ainda passear, né? Daí tem um monte de sinal que falando que cuidado, cachorro, não sei o que tem, papapá. Não dá pra ver lá dentro, mas você vê pelo Google, que tem milhares de carros ali dentro. Daí eu falei, ah, não dá pra entrar, então nem vou. Daí o dono tava saindo pra almoçar, daí eu falei pra ele da minha história. Daí ele falou, pode vir nesse carro e pegar a placa. Que ele disse que aqui eles precisam cortar, né? O governo pede pra eles cortar as placas. Então daí eu vim cá
peguei minhas ferramentinhas e peguei, só tinha um, né? Infelizmente, tá meio danificado aqui, mas completa minha coleção de placas dessa viagem. Então agora vamos passear de verdade. Aí aqui, ó, vocês estão vendo, tem plantação. Essa região aqui tem muitas frutas, tem até vinícolas, coisa mais engraçada. Mas se vocês nunca viram uma macieira, sempre tem sinal aqui que fala para não entrar, para não pegar, que não sei o que tem. Precisa tomar cuidado, às vezes que o dono aí pode te dar um tiro no meio da testa. Mas se vocês não viram uma macieira, está aqui uma macieira. Estão prontas para serem colhidas. E maçã às vezes é cara, viu? Eu não sei que tipo que é essa maçã aí. Mas achei de maçã e muitas caem do pé, né? Olha quanta maçã. E daí também tem vinícolas, que eu não entendi porquê, que aqui é deserto. E daí também tem melão e tem várias outras frutas aí. Mas essas aqui são as macieiras. Então agora vamos partir. Com certeza vem alguém aqui, né, no meio da noite e rouba maçã, né? Porque maçã é cara, né? E então vamos partir. Olha lá, aquele cara ali, ó, já enfiou um monte de maçã lá na blusa dele. Então vamos embora. Depois de assaltar as placas, agora estou no modo passeios. Esse aqui é uma região que se chama French Collie. É um parque estadual, então precisa de um passe, de um permisso ali. Você compra o anual ou diário. Aqui não tem máquina, mas ali mais pra frente tinha um. E como eu vou ficar aqui só um pouquinho, não vou gastar dinheiro para esse passe, né? Mas às vezes eu compro o passe anual. Então tem essa vista linda, maravilhosa daqui de cima. Tem gente que faz caminhadas lá por baixo. Eu já cheguei a ver uns ATVs ali uma vez. E daí o atrativo maior é aquelas placas, aquelas montanhas ali, aquelas rochas ali, onde o pessoal faz escaladas. Lá do outro lado e desse outro lado aqui também. Eu vou passar lá daqui a pouco. E daí tem gente que dorme aqui, né? Tem ali o aventureiro ali, o camper dele. E daí tem banheiro também. Então é um lugar realmente muito bonito. Dependendo do tempo, né? O sol bate legal, dá pra tirar umas fotos joias aqui. Sempre fica pensando, né? A gente olha algumas criações da natureza e fica pensando como que isso foi formado. Olha isso aqui, que interessante. Parece que fisicamente veio alguém aqui ou carvou ou de alguma forma colocaram esses pilares aqui ou sei lá, ou veio alguns alienígenas aqui, pegou um por um e falou, vou colar em Washington e vou empilhar todos essas paredes aqui, uma do lado da outra, porque sei que algum dia algum terráqueo vai vir aqui fazer escaladas. É incrível, cara, fica pensando como é que surgiu isso aqui. É, aqui tem cobra, viu? Tem um passeio que eu fiz, ia fazer, que era mais ou menos uns caminhos assim, daí já tava um monte, ó, que puta susto, meu, um coelho ali no meio do mato. E daí tinha um monte de sinal que tinha cobra, né? Daí tinha um cara que tava voltando do passeio. E daí eu perguntei pra ele, aí, vi muita cobra? Ah, só duas. Cascavel. Cascavel seria a rattle snake, né? Aquela que tem aquele chocalho. Daí eu acabei desistindo. Mas aqui dá pra subir. Eu já fui lá em cima tirar foto. Cheiro de bicho. Nossa, cheiro bem de bicho mesmo. Cheiro de... Nossa, muito forte cheiro de bicho. De veado. Pode ser coelho morto também. E daí você vê esse monte de cascalho, né? Daí você pensa, alguém realmente veio aqui e carvou isso aqui na pedra.
Pois é, estamos aqui na Interstate 90, indo em direção a Seattle, mas não é Seattle, porque mais pra frente vai ter a descida lá pra outro estado de estrada que vai pra Yakima, depois pro sul, seria Portland. Bom, vai ser, na verdade, vai ser West. Então estamos aqui passando em cima do Columbia. A gente sai da montanha, onde é que tá tudo arborizado, bonito, daí entra no deserto de novo. É uma fila que tá aqui. Mas olha a vista lá embaixo. Que lindo. Olha o Columbia aí de novo. Pois é, já vamos pegar a 84, que é a estrada que já vai dar acesso lá em Portland. Mais 2 horas e meia. Se não tiver muito trânsito, sendo hoje sexta-feira, daí estaremos em casa. Cara de felicidade! Entramos na 85, já entramos em Oregon, depois que atravessou para esse lado do rio, aqui já é Oregon. Então, bem-vindos ao estado mais bonito dos Estados Unidos. Sou suspeito, mas sou verdadeiro. Ainda estamos naquela área desértica. Isso que é interessante de Oregon. Depois que passa o Cascade Range, que é uma cordilheira, né, de montanhas, daí você entra no verde. Aqui a gente está mais para o centro de Oregon. Então fica mais desértico. Isso que é o legal do Oregon, de ter todo esse tipo de... Todo esse tipo de geografia, né? Você pode estar nas montanhas, pode ir para a praia, pode estar no deserto ou pode ir num lugar onde é muito, com muitas florestas. Uma peculiaridade dessa estrada é que venta muito e é muito perigosa durante o inverno, porque não só neva aqui e também venta. Então, para quem tem o perfil grande, tipo caminhão, tá vendo que as árvores aí estão já, né? Olha as árvores, como é que fica. Mas tá ventando pouco. Às vezes o vento é tanto que eles até fecham a estrada. E durante o inverno, a neve mais o vento não é uma boa combinação. Então tem muito caminhão grande que tomba. Então é perigoso. E às vezes eles até fecham a estrada por causa disso. Mas é muito bonito. Até chegar na parte mais arborizada, que daí fica mais bonita ainda. E esse rio Columbia é tão grande, eu estava no Canadá, saindo de Banff, de um lago que dava vazão a esse rio Columbia, tão grande que é esse rio. Então, lá no Canadá já desemboca água para esse rio aqui. É gigantesco. E corta os dois estados, dividindo Washington e Oregon. Então, para ir para muitas cidades ou estados aqui do lado, para ir para Montana, para ir para Utah, a gente costuma fazer esse trajeto aqui. Tem umas cidades famosas, tem aqui, por exemplo, The Dalles. The Dalles tem essa usina elétrica aqui, STEM. Daí mais para frente tem Hood River, onde aqui tem uma área que é conhecida pela capital mundial do windsurfing, para pessoal que gosta de fazer atividades no rio ou precisa de vento. E
Então tem muito kite. Como é que chama aquele esporte? Kite, fly, tem windsurfing. Eu não sei se vai dar pra ver. Eu não tô passando aqui por turismo, né? Mas só pra vocês terem uma ideia o que, que tem aqui nessa região, que é uma área bem famosa aqui de Oregon, né? Tá aí, ó, The Dalles. Até Hood River e depois sobe e na volta você passa pelo Mount Hood, pela montanha de neve, que nessa época realmente tem um pouquinho, mas né, é um passeio legal para você ir lá visitar. Então fica aí a dica, tá aí Hood River. Aí também, né, nesse trecho aqui tem as cachoeiras, a Multnomah Falls, ou seja, dois passeios em um, três na verdade, para provar que eu não tô brincando. Até o nome do parque aqui se chama Viento, e aqui já começa a parte verde, já começa a parte verde aqui. Olha aí a diferença de 10 minutos atrás e agora na estrada. Agora começa o nosso verde, o deserto ficou para trás. E o ponto mais famoso dessa estrada é o Multnomah Falls, aquela cachoeira linda, maravilhosa, um dos pontos mais visitados aqui em Oregon. Dependendo do sentido que você vai, seria melhor pegar a estrada lá em cima, que é uma antiga estrada C30 que chama, que você vai por outras cachoeiras. Ou se você vier por aqui, daí você entra nesse estacionamento, daí tem que atravessar por baixo da estrada, onde vai ser... você vai se deparar com aquela linda vista ali de cima, daquela cachoeira. Mas o estacionamento não está muito cheio por enquanto, sexta-feira, mas dependendo da época, o estacionamento fica lotado. Mas é a cachoeira mais bonita que tem aqui em Oregon, com certeza. Mas são muitas. E são barulhentos, né? Que é um sinal mais tradicional que estamos chegando em Oregon, a nossa querida chuva. Ah, não podia ser diferente, né? Olha como é que eu tô sendo recebido em casa. Pois é, chegamos! 7.180 milhas, equivalente a 11.500 milhas e alguma coisa. Finalmente chegamos em casa. Mas olha aí, recepção aqui. Chuva. Então finalmente cheguei. Depois de 11.580 quilômetros, 7 mil e não sei quantas milhas, e eu falei que ia colocar, bom, pra mim mesmo eu falei, não falei pra ninguém, né? Que isso aqui eu ia colocar no trailer só quando eu chegasse em casa. Então, missão Alaska está completa, Alaska 2024. Na estrada deu pra conhecer muita gente, muitos passeios, valeu a pena. Novos amigos na estrada, todos esses aqui que eu conheci na estrada, mais os outros que eu
não conheci porque passaram em casa. Então tá aí, vamos ver para onde que vai ser a próxima missão. Mas valeu, vocês que acompanharam, tem mais viagens para frente. Alasca acho que já deu, mas vamos ver o que vai acontecer ano que vem. Então, valeu, até a próxima. Cheguei em casa cheia de bandeirinhas do Brasil.